Fala aí, caralho. E aí, aprendeu aí. Essa é a bola Começando da mais um vídeo, Copa, já hein? deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Chamaram a Quarta-feira bola da começando Copa já aí. pra ir roubar Aí, coisa. caralho, aí, ó. É assim que anda, caralho, né? É assim que anda, caralho. Patrick, encontrei a bola quadrada do Kiko aqui, ó. Aqui, ó. Pega aqui embaixo, aqui tem uma bola quadrada aqui, seu troco do Deus, tem caralho. Mouse barato lá pra Pega vender? aqui. Tem uns mouse baratos pra vender? Mouse barato aonde, moleque? Se não, já tá aí a nova bola da Ih, Copa. caralho, você vai tomar um retom só, meu pai. Quanto tá o processador? Quanto tá o processador? Precisa usar máscara, velho? Olha aqui, pera aí. O Ryzen 6. Eu tenho aqui já, eu tenho aqui. Você tem já? Então eu só ando com essas coisas agora, caralho. Então pode ir pra caralho, você tem que colocar o capacete depois da máscara, né, pô? Você põe antes? Ih, caralho, esse bicho aqui vai morrer, caralho. Você vai ficar sem um aqui, caralho. O quê? Falou assim que você tá cobrindo a cabeça com cobertor. Morrer, cara, é verdade que se a polícia viesse dar uma cabeçada nela, hein? Você entrar na frente do sol faz eclipse, é, eu cara. Eu falo que eu tô ajudando o idoso a atravessar a rua pra ela chegar. Aí o Matheus falou disso aí, cara. Caraca, é o seguinte, a gente vai pra rua agora, tá ligado? Meteu o louco ali com essa véia do caralho, vamos ver o que vai dar. Meu Deus do céu, velho. Essa é a roupa que você vai usar na cadeia hoje? Que moto que você vai? Quer ir na minha? Vai na melhor que tem, por favor, velho. Senão a gente vai ser pego, velho. Vamos de carro. Que carro? Nada de carro, vai de moto. Carro é ruim, pô. Pô, você aprendeu a pilotar, né? Você aprendeu, não fala. Você tá indo com a pior P1 aqui. Não dá de doida não, dá de doida não. Vocês vão abastecer? O que vocês vão fazer? Eu não entendo porque você tá usando capacete, mas tá de boa. Você já bateu antes de descer, mas vão indo, caralho. Não, hoje não, você não vai dar de doida não, velho. Eu já tô acostumado a andar com a pessoa que gosta de bater pra caralho. Vamos lá. Você tá ligado que se der ruim eu vou lá pro Paraguai, né? Não faz isso não, gente. Vai morrer, caralho. Eu tô falando. Vai 2-2, viu? Não é pra deixar Cadê ninguém sozinho, moto, não. Palhaço? Ah, fica a pé, eu sou trouxa. Seja o bucha Pega lá pra ser pego. Aqui, ô, aqui pra você acabou. Aqui, ó, arrombado. Aqui, vai ó, ter promoção aqui, de Black Friday lá no Vai, PC, vai, ou? Vai. Aqui, ó, senta em cima aqui, é de graça aqui, ó. Vai lá vender seus PC lá, ô. Pode crer. Caramba, aí, Rios, tá... o cara tá não, dando, não, tá não, atrás de tu aí, ó, com a mão na cabeça ainda. Aí, ó. Falei pro cara não ir armado. Ah, fica aí balançando ainda. Vambora. O negócio tá ferrado. Meu Deus, mano, ela é igual a Clara, mano, vocês vão ver, mano. Ela começa a ficar estressada e começa a bater em tudo, velho. Que isso, cara, calma aí. Olha, já começou a dar uma. Não, fala nada não, calma. Por que eu não pego o outro lá logo também? Pega o outro lá logo, junto. Vai lá. O que, caralho? O que você tá coisando aí? Caralho, que susto! Achei que você tava vendo alguma coisa, velho. Já tô aqui. Já tá pegando? Não, outra moto aí, ó, Matheus. Ah, o que, caralho? Calma. Vambora. Caralho, peguei quase 20 mil, velho. E tem L, caralho. Eita porra, e é o L, parece que é do EB, velho. É do EB, doidão. L do EB. Vai, caralho. Que isso, cara, eu tô vindo de L, velho. Parar, vamos separar. Aí é foda, tio. Fudeu. Nossa, vai dar ruim. Vira esquerda. Esquerda, confia. Tem que separar. Tem que entrar nos buracos. Entra aqui na esquerda aí, ó. Na esquerda. De baixo. 5 viaturas, velho. Você tem que entrar no lugar embaixo, tá ligado? Pra ele não ver. Aí, acabou. Aqui ele não vê mais, tá vendo? Ó. Tá de boa, pô. Os caras aí tá deixando roubar. Vai, cabeça de nós todos. Aí, guarda tudo na cabeça, velho. Ninguém vai revirar. Vai. Aqui já tô com muita grana, tio. Que é isso, cabeça de caixa d'água? 50 mil já, caralho. Vambora. Que isso, é doutora? Caralho, isso aí tá dando fuga da gente. Meu Deus do céu, tá? Onde que é vermelho? Eu não que sei. Que isso, doido? Olha aí, arrombado. A Ariel tá dando fuga em nós. Ela já quebrou a moto, velho. Agora que eu vim, velho. É polícia atrás de nós. Polícia. Puta que pariu. Passa direto. Boa. Vai reto. Tá de boa. Para aqui. Meu Deus. Encontra com a gente aqui próximo, vermelho. Vem pra cá que a gente calma puxa. Que tá arrumando aqui, calma. Nós estamos atrás do viaduto. Vai Rui. Cabelo de grama, Ariel, está bem? Então, essa pergunta foi feita errada. Você deveria ter me perguntado assim. Grama, você está bem por andar com essa trouxa aí? Para de entrar na favela. Eu já falei que pego por causa dela já. Que ela não tem muita habilidade com moto não, tá ligado? Mas é isso, tá bem, até agora sim. Até agora sim, calma.
Sua namorada perguntou se você tá bem. Aí, aí ó. Saíram aí? Meu Deus do céu, velho. Tá difícil. Vai, caralho. Aí tá vindo atrás de nós. É o ET, caralho. Não é de doida, não. Vai devagar. Esquerda. Isso. Vai reto, vai retão, vai retão. Pega retão, pega retão. Vai. Vai. Queima pneu. É isso, caralho. Só usa reta, que senão você vai bater essa desgrama. Vai, calma. O bicho tá vindo. O ET tá atrás de nós. Tá colado aqui, velho. Tem o cara gritando no nosso cangó. Tem o chegando. Mas você fica só reto. Se ficar só reto, isso aqui não acaba nunca, tá? Fodeu. Pode ficar só indo reto, caralho. Meu Deus, o que que ela tá fazendo, cara? Tá vindo moto já, véi. Eu perdi na segunda esquina. Não, aqui já tem moto atrás de nós, velho. Atenção, que nós encontramos. Porto. Ele tá no porto em direção à favela. Só vai reto, só vai reto. Calma! Ai, caralho! Agora tem a GCM também! Ele tá em direção à praça, Vamos, gente, todo mundo! Vai, foca só em pilotar, desgrama! Coisa não! Ele tá perto daquela lojinha de roupa, tá em direção à Grove. Confio, vira esquerda. Inclusive, batendo a gente aqui. Vira esquerda de novo. Onde? Vai. Vira direita, direita. Vai, tem que tirar da lá. Onde você tá? Rapaziada, é perto da Grove. Que braço do caralho, velho. Levanta aí, vai. Não dá, calma, tá doendo. Que é, caralho? Que são montanhas, já tô pego. Levanta, filho. Tá, tá bom, doendo, caralho, calma. Então fique calado, porra. Como é que eu vou saber se tu vai correr ou se tu não vai? E eu falando, vai mudar o quê, caralho? Então pronto, tá gritando, deixa eu apontar por aqui. Ah, então pega na minha, caralho. Porra. Oxi. Aqui é à toa ele é à toa. Porra, ele. Filho, levanta. À toa ele. Aqui é à toa, Bati, você é cego, seu arrombado. À toa. Você agora você é do médico, seu trouxa. Pô, cara, o menor tá machucado, gente. Não, mas pensa ele ficar gritando assim também, pô. Não, tem não. A dor faz o quê, o seu arrombado? E eu tava fazendo o quê? Pô, você é médico, caralho? Você é médico? Eu tava botando pra eu não saber se você ia correr ou não. Deitado? Como que corre deitado? Sim, eu não sei, filho. Aqui já tem de tudo aqui. O Bill tá me ligando, olha lá. Tá todo estressado, malandro. Você tá que louco, tá fora de série aí, caralho. Tô falando a parada. Eu acabei de bater, caí, tu queria que eu levantasse. Não, eu tava botando pra você. Não, você queria que eu levantasse. Falando, ah, sai, tá para louco de brincadeira aí, que não sei o quê. Porra, tá doido, tipo, brincadeira. A gente saiu do hospital quase agora, filho. Eu recebi por 4 tiros de AK. Como é que tu recebe 4 tiros de AK e tá trabalhando? É porque a bala não pegou, né? A gente recebeu o tiro não pegou. Ah, tá. Pode crer. Não, mas na AK nem por aí de escura, filho. Pode crer, pô. Ai, meu corpo. Ai, ai. Vou ter que dar um jeito de jogar esse tiro fora, velho. Ai, doutor, me ajuda. Ai. Ih, rapaz. Ai, minha perna tá doendo. Ai. 17 anos já dando fuga. É, saiu da moto. Eu não dei fuga, não. Quem tava pilotando era eu. Ai. Quebrar a perna dele. Cadê? Você não fica só olhando? Meu Deus. Tá estressado, caralho. Eu tô falando. Ai, caralho. Eu tô falando. Os caras tá puto. Eu tô falando. Ai, ai. Quem não fica puto com esse negócio? Ai. Negócio, vai, por aí. De você, você cai enchendo o saco. Ai. Tá doendo aonde, menor? Todo o meu corpo, todo. Noxedinho, tem alergia? Tá dando de doido aí, médico, caralho. Só mata o soro aí, caralho. Fica essa aí, doutor. Agradece tem um médico, o menor aí, mal educado. Não, o trabalho dele é fazer isso, caralho. Ué, vou agradecer o quê? Eu vou agradecer o trabalho dos outros que tem que fazer, pô. Eu pago ele, caralho. Nesse não, filhão. Ah, como que não? Eu que pago? Entra aí, vai. Aí. Vou jogar esse dinheiro fora, cara. Aqui uma perguntinha aí, hoje vai ter o... Tem que jogar esse dinheiro fora em algum lugar, cara. Tem que jogar esse dinheiro fora em algum lugar, velho. Olha o que aconteceu.
O meu comandante falou que você não foi encontrado nada, que era pra te liberar. Ah, pode crer. Mas já revistaram ele? Certeza? Ah, lá no local. Tava acompanhando. Eu falei que eu fui revistado, mano. Quer ficar onde? 20 ali? Reais. Na praça. Só na praça mesmo, na praça ficar de boa, né? Vou ser liberado com dinheiro sujo. Calma, né? Meu Deus, os caras nem revistou. Eu falei que revistou, velho. Valeu, Deus. Valeu, doutor. Falou, menor. Os caras não me revistou, cara. Eles acharam que tinha me revistado no local, velho. Não acharam nada comigo. Ai, caralho, velho. Na moral, velho. Essa aqui é gênio, na moral, velho. E esse dia que eu fui lá na civil, falei que eu era advogado, tirei o cara. Sem gastar nada. Caralho. Ô, velho. Fala. Ó, mano, na moral, Zé. Que é, porra? Ô, mano, eu fiquei preocupado, Zé. Ah, sai, que abraçar o caralho, cara. Porra. Que isso, irmão? Fiquei preocupado, Zé. Porra, você é doido? Você quase levou um tiro, tá ligado? Levei tiro do quê, tio? Tá doido? Nem deu tiro, irmão, não. Você falou que ia tirar no céu. Vamos sair daqui, vamos sair daqui. Aí, você tem dinheiro? Porra, tô falando, tô com 50 mil sujo aqui, caralho. Você roubou, Zé, tá incrível. Os caras não me revistou, caralho. Eles acharam, mano, que tinha me revistado, me liberou. Mas você tava com o capacete na cabeça, irmão? Tava, tava. Mas o que a gente faz? Taca fogo nessa barbearia e pega o dinheiro de todo pode mundo. Pode crer, vamos tacar fogo em tudo. Que isso, Dandão? Que tacar, isso, cara? Já saiu com uma pistola na mão, cara? Que isso, mano? Que isso, Dandão? Calma aí, Dandão. Calma aí, Dandão. Calma, pô, calma. Caralho, mano. Caralho, até que enfim você desencalhou, irmão. Por quê? Por quê? Ué, você tá aí com a mina, não? Vai tomar ela aqui, cara, viu? Caralho, qual é essa samurai? É o outro, é o outro. Vai fazer a barba aí, Bill. Vambora. Nossa. Vai, Bill, vai, Bill, vai, Bill. Meu Deus, ela levou a menina. Nossa, eu tenho que sair daqui. Diz que se dando, Bill. Nossa, vai dar ruim, velho. Vai, Bill, vai pra casa do caralho. Eu tô com 50 mil, ninguém mandou ser de doido. Ele me chamou, mulher. É, ficar puto. Aí, grama, tirei. Sobe logo. Sobe, seu trouxa. Para aí, caralho. Vambora, vambora. Aí, ó. Olha lá, olha lá, ó. Vai, caralho! Eu tô com 50 mil aqui, seu arrombado! Ô, Grama, eu esqueci, irmão! Ué, que trouxa, velho! Eu esqueci. Ô, velho, não, Grama, pega a visão, irmão. Passa 50 mil pra mim aí, irmão. Passar. Ô, irmão. Eu meti a mão na registra da gente. Eu vi, você algemou até a mulher lá, caralho, igual um idiota. Você viu, eu grampei a mina. Tadinha, ela ficou perto de mim, pô. Oi. Você saiu? Você saiu bem? Saí, saí. Sabe por que eu fugi? Pra eles virem atrás de mim, velho. Você é doida, caralho. Você quase morreu por causa disso, doidona. Mas deu certo, mas eu tava com nada, mano. Saí impune aqui, nem fiz. Eu tava com tudo e eles me liberaram. Acharam que tinha me revistado já. Fui liberada, mano. Eles me pararam mais porque eu corri. Aí eles falaram, por que você deu fuga? Eu falei, mano, porque eu tenho medo da polícia. Acabou. Pode ver, você tá... Ah, meu Deus, velho. Não, mano. Que merda é essa, caralho? Ô, Grama, eu bati aonde, truco? Você bateu aí, mula! Ué, mas bati aonde? Porra, no chão? Aonde? Aonde? Você tá metendo louco, cara. Cara, bate esse trouxa, mano. Aí, agora. Ó, o Grama beijando a garrafa dele porque ele não tem ninguém pra beijar, Zé. Arrombado do caralho. Tá de boa, ela vai chegar, mas tá de boa, pode ficar de boa. Olha na brincadeira aí, tá de boa. Como assim, Zé? Você quer ganhar 50 mil? Como? Seguinte, mano. Postei com o Grama quem pede a virgindade por 100 mil. Meu Deus, mano. Ai, você me tocou. Ai. Tá bom. Tá bom. Pode crer. Vambora. Vou tentar. Cadê? Você vai tentar aí ou lá, carai? Vou tentando. Tenta a moto, demônio. Consegui. Conseguiu? Pega. Calma. Agora é o carai. Agora vamos tentar isso aqui também. Calma. Grama, não sei dirigir, calma. O carro tá chegando da autoescola, cara. Calma. Vou usar todas essas aqui. Grama. A autoescola tá chegando, Grama. Calma. Oh, meu Deus do céu. Larga esse lixo aí, Grama. Larga essa merda, cara. Vai. Vambora. Eu não consegui, eu queria roubar. Vambora. Pegamos o carro. Era de alguém, ó. Quem viu o último vídeo lá, a gente viu esse carro parado, fi. Agora a gente vai levar pra nossa base, vambora. Vamos lá. Agora tem que ligar pra aquele velho, tá ligado? Caraca, como é que o Bill conseguiu, velho? Desgramado, velho. É muito difícil aquilo ali, cara. Vocês não fazem ideia, velho.
Vai ligar pro velho? Você vai ligar pro velho? Isso, ladrão de carro! Caralho, velho, você conseguiu de primeira? Ô Zé, foi de primeira! Caralho, eu tentei, não consegui não, essa desgraça! Caralho, velho! Era pra entrar naquela moto, velho! Se o cara da autoescola voltasse, eu ia ficar revoltadão com você, velho! Custa pra destrancar o bagulho, Zé, não! Custa pra destrancar! Você mas esse carro tá fitado há muito vamos tempo já, ferramenta. Vamos pegar nossa ferramenta? Vamos, tem que ligar pro velho, porra! Ô, mano! Acho que é assim, mano. Acho que a vida da gente deveria ser mais do que isso. Porque assim, quanto mais a gente faz, mais a gente retrocede. Quanto mais retrocede, mais problemas vêm. Quando problemas vêm, mais você acha que você tá vivendo. Só que você tá preso naquilo do passado, tá ligado? É o mano, quê, caralho? Eu nem sei o que eu falei, entendi, foi porra nenhuma, caralho. Nem eu, Zé. Sei que você tinha usado alguma coisa, caralho. O que é? Você quer tomar a maletada, caralho? Não, pô. Então toma aí a maletada aí. É isso, caralho. É isso, mano. Calma aí, deixa eu só botar a parada aqui. Nota aqui, tá ligado? Pra demonstrar você aí que a gente é profissional no que faz. Exatamente. Pegou sua caixa de ferramenta. E aí, mano? Aí, ó. Ele está fazendo a performance. Calma, forçar o trigo. Aí, calma. Forçando o trigo, dentro. Você vê que a porta abriu. Safe, tá ligado? Agora. Pronto, aí, na mão dele. Aí, ó. Pode crer, mano. É outro nível, tá ligado? Então vamos deixar bonito o carro aqui. Carro. Agora é teu papel ajudar nós aí. Agora o que a gente tem que fazer, tá ligado? Então, mano. Aí agora eu vou falando o seguinte pra vocês aí, mano. Vai fazer um dedo, seu arrombado. Sabe por que você não pode ficar num carro? Não tem nada. Que lembra? Ah, o Grêmio! Ah, estou com tanta saudade! Arrombado do caralho. Pode crer, Zé. Vai lá, mano. Manda visão aí, mano. Você tá com saudade dela, velho? Caralho, doidão. Porra. Oi, irmão. O bagulho é doido, né, Zé? Depois que você inicia um relacionamento, exatamente. O coração, tá ligado? Ele bate conforme a mesma mina, tá ligado? Exatamente. Aí, não importa onde é que ela tá, irmão. Ela tá pensando em você nesse exato momento, tá tomara, ligado? Tomara, velho. Tomara, tá ligado? Ou ela tá na praia e uns 700 caras saradão do lado dela, tá ligado, Zé? Do nada, bombinha acabou de curtir alguma coisa minha aqui, velho. Isso, mano. Bombinha. O scanner ali identificou. Porra, velho. O cara não consegue. Aí é foda. Cadê o foco, caralho? Porra. Porra, meu, moleque desde pequeno já é gado, velho. Trouxa, quando crescer vai ser o maior gado. Nossa, que tem, certeza. Vai virar o rei do gado, velho. Certeza que vai virar o rei do gado, aquela porra ali. Não, velho. Vai montar a fazenda, porra. Deixa ele. Ô, na moral, eu sou um fotógrafo pra caralho, não sou não, irmão? Na moral, velho. Porra, pra caramba, hein, mano. Porra, na moral, velho. Que isso, doidão? Essa imagem já é... Pode crer, mano. Dois tapas já entrega o baiano, pode crer. Duas palmas e o parabéns acaba. Esse cara é trouxa demais, véio. Meu Deus, velho. Ô, Bill, faz merda não, na moral, velho. Por que você sabe que eu tô fazendo isso? Por que você fica quieto com o celular na mão? Eu sei que você vai fazer alguma merda, velho. Duas lapadas e o menino chora, olha isso, velho. Ai... Ai, caramba. Ai, caramba, irmão. Vai, caralho, vamos foca aí agora. Mano, foca aí, esquece mina agora, cara. Vai. Porra, mano. Calma aí, ó, se liga. Esse carro aqui, mano, o sistema identificou uma turbina nele, diferenciada, tá ligado? Tô ligado. O que acontece, mano? Tem várias peças nesse carro aqui, mano, ó. Pneu, roda, esse motor aí. Tô ligado. Só que é que nem eu falei pra vocês, mano. Tem que ser peça que tenha valor comercial. Aí é o seguinte, mano, ó. Vem cá. Vamos lá. Ah, achei. Achou aí? Achei. Aí tá desse lado aqui? Desse ladinho aqui? É, isso, tá aqui, ah, isso. Creio, aí, irmão. Botou aí embaixo, Bill? Tá aí, irmão. Levantar agora. Cara, eu tô forte, hein, ó. Parece até que eu tô levantando aí. Aí, calma. Pera aí, mano. Ah, esse aqui de baixo, esse turbo aqui, eu tô vendo. Calma aí. Safe, agora sim, carai. Sacou, mano? Saquei, agora eu tô aqui com a peça. E essa peça que tu quer. Essa peça aí, velho. Caralho, aí sim. Vou falar pra tu quanto é que eu pago nessa peça quanto aí. Quanto você paga nesse turbo aqui? Usadinho, eu pago 15 mil, cada um. 15 mil? Nossa, grama. Eita, 15 mil. Caralho.
Aí é o seguinte, mano. Vocês vão topar essa parada aí mesmo? Vou topar, tio. Nós já tá dentro do bagulho. Tanto que eu vou já desovar o carro já. Ah, mano. Bora, grama, que eu dirijo bem. Só não fica na frente. Nossa, velho. Eu não sei nem se vai cair na água só esse troço aqui, velho. Fica na frente. Peraí. Calma, Bia. Pera, como é que dirige? Vai, sim. Tá. Nossa senhora. Já tá indo. Calma. Ai, meu Deus. Calma aí. Tá bom, grama. Aqui é raso, tá, pô. Meu Deus, tem água aí, velho. Vamos no 3, vai. Vamos no 3, irmão. 2, 3. Tem que parar. Para. Foi. Ué? Aí agora. Eita, porra. Ê, caralho. É isso, cara. Que isso aí? Mais um? Vai ter que pegar motóbios, ó. Cada um aí está pagando esse valor total aí, ti? Caralho, então. É esse valor aí, velho. Porra, olha os motor aí, irmão. Ó, quando a gente ouvir aqueles barulhos estranhos, viu? A gente já fita, tá ligado? É aqui esse carro que faz barulho que nós vamos focar. Exatamente. Pode Aurora, ser. Bora festinha, véspera de feriado. Olha os mano querendo minha caveira, Zé. Dá um liga aí, grama. Uma mocinha do malhando? Só com a barriguinha, mano. Deixa eu ver. Tá durinha. Vamos. Olha isso aí. Isso é muito cocô. É o quê? Deve ser. Eu não posso ficar muito com você não, Bobox. Senão o grama fica triste, tá ligado? O grama fica triste aí, tá ligado? Sabe porque a mina dele tá no rolê, ele porque, tá aqui? Porque a mina dele tá na praia com uns 20k saradão perto dela. Pode crer. Ela tá muito irmão. Que saudade do meu grama. Ela olha pro lado, trem bombado, Zé. Ela é, né? Dá pra segurar um pouquinho mais. Ai, meu Deus, tá muito bicho. Trouxa do cara. Pode... Aonde que vai ser essa festa aí? Meu nome é Grama, eu tô na pista pra negócio. Negativo, arrombado. Não é de dois, não, caralho. Eita, qual é, arrombado? Você pode mandar um zap aí pra mim, por favor? Sai daí, Grama. Tá dando de todo, seu trouxa. Muito obrigado aí. Obrigado, Aurora. Cola. Ah, não, na moral, você vai de doido, mano. Você dá... Vai passar. Mano, vai tem passar, muita gente louco. Lá, você vai dar de doido, caralho. Ô, truta, o negócio é que tá na hora de esquecer, tá ligado? O passado fica no passado. Passado é o caralho, seu arrombado. Você passado. Não vai ter o bagulho. Você tá ligado que você tem que seguir. Você é, né? Aí, que é isso aí? Ah, é, né, Bill? Ei, é troco por troco, Bill? Olha aqui, tá ligando. É? Tá ligando? Ixi, olha tá só, ligando, sua voz vai mudar. Você tá ligado o que a gente fez aquele dia, né? Ontem, né? Gugu Dadá. Você lembra de ontem? Deixa eu mandar um áudio pra você. Ninguém merece essa festa, não. Tá ligado? Tá com o convite aí. Tamo junto. É isso, caralho. É isso. Levanta. Esse é o áudio certo, caralho. O que foi, Bobo? Esse é o áudio certo. É o quê? Não quero nada não, pô. Ninguém entrega ninguém nada não, pô. Pode ir, mas dança aí, Bilzinho. Tá de boa, tá de boa. Que isso, mano. Ô, velho, já que é pra explanar, não vai explanar, mano. Fala isso, Gugu Dadá, vai lá. É, pode crer. Pode crer. Tá suave. Eu não tô entendendo legal, não, hein? Volta aqui, não. Não tô entendendo legal isso aí, não, hein? Não vai cobrar isso aí, hein, mano. Agora fudeu, que é ela que cobra. Agora eu não tenho. O que eu faço? Vai lá, fala pra ela. Você tem alguma coisa? Ô, bombom! Vai. Nossa. Vai fumar o grão, pelo amor de Deus. Não. Você tá ferrado. Deixa que ele já fez merda. Olha o Bill mandando a mensagem, pega a visão. Aí tá ele lá, ó, fazendo a massagem, né? Aí eu mandei pra ele. Ai, não, aqui não postou fé em mim, não. Ah, o Billzinho. Ai! Louco, vai ter a porra de nós tudo, galera. Ai! Risada desse idiota, cara, não tem como não, velho. Hoje é hoje eu tenho uma proposta. A gente se embola e perde a linha a noite inteira. Ai, mano, grama, quando eu voltar de viagem, você vai ver, viu? Ai. Cara, esse meu é muito idiota, não tem como não, velho. Olha essa foto aí, doidão. Caralho, doidão. Tá no cara estilo, de doidão. Da molesta, mano. Lourinho, eu vou 4K. Até calar aqui, garoto. Tá em 4K, doido. Posta essa porra aí, caralho. Rapaz, LZ, caralho. Tô nada, pô. Pode ficar aqui. Eu só tô falando aqui com esse irmão aqui.
Vou jogar pode uma ir, missão aqui no peito deles só pra ver se eles são bons mesmo. Uma vez, entendeu? Você vai ficar pra sempre. O bagulho é doido, tá, fi? É. Não volta mais não, caralho. Não volta, fi. É. Não volta. Não tem esse bagulho de voltar não. A vida é uma só, entendeu? Exatamente, caralho. Entendeu? É irmão gêmeo eles aí, eles? Acho que é irmão gêmeo. A mesma cara, caralho. Mesma cara aí também exagerou, né? Não, não porra, até a mesma cara, doidão. Eu tô vendo a situação. A gente saiu, a gente se mudou, tá ligado? Porque, pô, nosso pai lá espancou nós, pá, fez os caras com tudo com nós, tá ligado? Por isso vocês são feios assim? É isso mesmo. Pode crer, caralho, mano. Mas vocês são irmãos gêmeos, dá de doido não. Porque isso daqui não é brincadeira, não. Porque já entrou dois aí achando que é brincadeira, já foi de vapo. É isso aí, cara. Aí joga na água ali, ó. O marzinho ali, ó. Te joga lá embaixo, caralho. Dá de doido, vai. Lá embaixo, nós te desabamos. Vai virar comida de tubarão, caralho. É, porra. Tá de sacanagem. Mas já é. Eu vou pedir ali pro mano ali. Tá, irmão. Então, tipo assim, ó. Tu vai soltar as lock com nós, pai. A gente vai trazer os carros ou vai vender o produto? Não, que porra de carro, cara. Tu é bandido, tu não é, velho. Porra de carro, cara. Carro, caralho. Se tu pegar um carro, joga no meu peito. É, pô. Carro eu quero, caralho. Eu quero carro, tio. Então, Paco, é doido, caralho. Tu entrou, não sai mais não, tio. Não, pô. Sabe, mas né? vai acontecer os bagulho doido aqui. É, vai acontecer os bagulho doido aqui? O que você vai fazer? Você vai investigando aqui, caralho? Nunca, né, velho? Tá louco, entregar o dinheiro. Não falo na cara dele, não, mas vocês têm uma cara de civil do caralho, você tá ligado, né, tio? Ah, nunca, nós foi voltar ali com o nosso pai, nós vai dar o troco pra ele, tá ligado? Proceder isso aí, o cara vai te dar a missão, se tu voltar vivo com as paradas, tio. É só progresso, tá ligado? Amém, pai. É isso, caralho. Sei nem o que eu tô falando. Ah, cara de idiota. Cabelo aqui, ó, fazer uma pica aqui no lado, tá ligado? Fazer o quê, arrombado? É, pô, fazer uma pica aqui no lado. Ah, por quê? Tu já fez? Gostou? Ah, ficou tri da hora, pai. Caralho, o cara fez uma pica na cabeça. Aí, mano. O cara fez pica na cabeça, caralho. Que parada é essa, tio? Caralho, porra, nossa favela aí é LGBT, nós aceita gay, nós não tem esse bagulho. É, caralho, tem esse bagulho não, caralho. Não, pô, eu tava falando que ia ficar da hora se ele fizesse um corte pica aqui, tá ligado? Um corte pica, caralho, dá umas ideias desse cara aí. Só não dá uma porretada porque o cara tá em teste, senão já tinha tomado, de doido aí, caralho. Caralho, os dois também tem o bracinho preto. E minha camisa nova? E a camisa nova, hein, tio? Vocês não reparando, né? Ninguém repara a camisa nova, né? Caralho. Que parada é essa aí, arrombado? Você tirou isso da onde? Aí! Tirou isso da onde, arrombado? O cara nem tem bolsa. Tirou da onde, irmão? Que porra é essa, mano? Tirou do filho da puta. Caralho! Aí sim, pô, já sabemos qual que é o irmão alfa aí, tá ligado, velho? Pode crer, irmão. Vamos fazer o seguinte, irmão, vou cuspir no chão, se secar e tu não voltar com as paradas, já sabe. É, já sabe, porque se você tem minha cara, você vai morrer, filho. É, caralho, vai, tiozão, vocês estão parados ainda, tio. É, cara, tão brincando aí, caralho. Tão olhando pra nós, caralho, vai lá, vai dirigir sem as mãos, que porra é essa? É o Tesla? Ah, é o Tesla, dirige sozinho, né? Pode crer, caralho. Dirige sozinho, pô. Ô, arrombado, deixa eu te falar. Comigo. Eu tô querendo lockpick, mano. Tem? Tá querendo lockpick? Tem, pô. Quanto que é o lockpick? Porra, tá 3 mil, mano. 3 mil? Joga 10 mil peito lá, vai lá. Você quer uma tática boa? Quer uma tática boa? Manda. Bota no meu peito essa 1 milha e vocês vão sair por aí com o carro. Os caras não vão me parar, tio. Não me para. Fechou, então. Pode confiar. Fechou, bota 1 milha aí na mão. Encontrar pega lá. Na favela. Cadê? Pega lá. É, pô, essas rádios aí quebram, irmão. A gente tem que dar um jeito de criptografar. Como é que é? Criptografar uma rádio dessa aí, pô, pra ninguém entrar, pô. Ai, que dá, mano. Não, vou dar um jeito nisso aí, pô. Então eu vou ver alguém que faz essa porra aí. Eu vou fazer o seguinte, eu vou sair de bike e depois de 30 segundos vocês saem de carro, tá ligado? Um atrás do outro. Fechou. Mas não vai com nada não, tá ligado? Porque eles vão querer abordar vocês, tá ligado? Fechou. Com certeza. Vou dar um adianto pra eles aqui pra lavar essa grana, tá ligado? Porque senão a polícia vai cair na casa deles aqui e é nós também. Então eu tô ajudando a Clara, né, caralho? Caralho, aí valeu. Você aí viu? Depois... Olha o Luke. TDV. Que é isso? Tropa da Vampira. Não, não, não é não. É. TDV, Tropa da Véia. Tropa
tropa da veia, velho. Nossa senhora, velho. Boa é ideia. Tropa da vampira, meu. Negativo, Deus é tropa do céu, da veia. Ela não pensou nisso. Ela não pensou nisso quando ela mandou. Depois eu vou deixar a marca ali. Não fala com ela, não, caralho. Fudeu, não, eu não. Eu vou deixar não. A marquinha olha ali. Olha aqui, eu vou te marcar. Tropa da veia, pode crer. Falou. Valeu, valeu. Que porra de carro é esse, véi? Vai, vai, vai lá, Mr. Bean, vai, vai. Tá porra. Só os pipocos. Pô, se a gente for parado com um carro desse, tem como não, pô. Tá doido, pô, só se for por tétano. Os caras vão dar tétano nos outros aí, véi. Joga essa porra fora. Caralho, o carro nem desmonta, ele esfarela. Cara, que carro lixo, velho. O cara gastou mais de 100 mil só em motor, velho. Aí o dono do carro aí, ó. O motor é mais caro que o carro, velho. Que porra é essa? Ô, putaria. É o que, senhor? Não ouvi. Capacete. Então, senhor, o problema é isso, tá ligado? Eu não acho onde vende os capacetes, tá ligado? Obrigado, mano. É, então. Aí. Tá já, então. Mas só isso, só tá agora tranquilo. Atualmente. Valeu. É muito bom, né, velho? Você tá com dinheiro sujo, tá com droga e ainda o policial te dá dinheiro pra botar gasolina. Isso, amigo, aí é foda, velho. Aí tá louco, os caras são trouxas demais. Abla! É meu consagrado! Onde é que tu estás? Ah, Zé, quem que fala consagrado, Zé? Ninguém. Onde é que tu estás? Ô, velho, eu tô... Mano, nem sei, velho. Hã? Porra, só onde você tá, cara? Perto da praça. Tá. Vou chegar aí na praça aí, calma aí, rapaz. Já é, mano. Calma aí. É nóis. É, camisa que nova, isso, tio. Pode aí, crer, aí, mano. Vai. Camisa do Dragão, cara. Que time tá tendo roupa nova lá, mano? Ele, ó, ele tá com uma camisa... Parece aqueles trombadinhos de semáforo, tá ligado? Olha que. Cadê? Véio, esse aí é o Chitãozinho Chororó, pô, tô ligado. Isso, é, isso. Ô, oh, deixa cadê? Eu passar. Então, cadê a música chororó? Agora? Agora você deve ter deu tempo de pegar uma música. Vai, caralho. Isso. Não. Vai, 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 cadê? Vai, puxa. Vai. Quando eu digo que... Não. Vai, cara. Ah, vambora, vai, cara. Meu Deus do céu, velho. Isso tá uma bosta, cara. Ele não sabe, isso é horroroso. Ele não sabe, isso é horroroso, horroroso, horroroso. Horrível. Porque tem que ter o sonzinho, pô, pra ficar... Então, aprende a cantar aí, cara. Fala, irmão. Nossa, a gente errou os dois chutes, velho. Que timing, mano, que timing, Zé. Errou os dois chutes, velho. Acho que tem. Ai. Ai, caralho! Mas caiu sozinho, caralho! Todo ralado, Zé! Por que que você faz isso, velho? Ai, caralho! Por que você faz isso, mano? Mano, não foi eu querer, não, pô! O negócio caiu sozinho. Ah, de boa então, mano! Você tentou dar grau e ralou o bagulho lá, não? Ó, tá de boa, tá suave! Eu recebi info que tá tendo muito carro na mecânica, muito! Vai que tem algum lado de aí... fora, calma! Vai que tem lado tá, de fora! Ah, entendi, peguei. Um presente pra sua mina, você tá querendo? Mano, eu queria dar um presente pra ela, mano. Algo especial, tá ligado? Algo especial, velho. É, algo especial. Eu sei uma coisa. O quê, mano? Dá uma assinatura da Globoplay pra ela ficar vendo novela, aquela véia do caralho, velho. Dá o quê, mano? Assinatura da Globoplay. Pra ela ficar vendo, vale a pena, mano, ver de novo. Ô, mano, tava pensando numa panela de pressão, tá ligado? Mas aí ela ia ficar puta comigo. Eu acho que sim, velho. Não, é o dono, não, é o dono. Ah, o dono do carro tá ali. Calma. A gente vai pegar esse carro aqui, doidão. Calma. Cara, só que ele tem que meter o pé, velho. Sobe na moto. Isso, vai testar. Vai testar, arrombado. Vai, acelera. É isso, porra. Ai, caralho. Meu Deus, roubei na frente da civil! Mundo, para aí, ô chinelo! Apareceu o cara, doidão! Meu Deus do céu, véi! Deu ruim demais agora, véi! Deu ruim. Opa, vambora, devagarzinho. Meu Deus do céu, véi, o que eu fiz, cara? Vai dar ruim isso aqui, cara. O cara me viu, velho. Foi muito rápido. O cara viu, eu acho, velho. Eu vi, ele correu atrás de você, tá ligado?
E agora? Mano, o cara desesperado atrás do carro dele, Zé. Ô, mano, agora já foi, tá ligado? Já roubamos, é isso, mano. Não tem o que fazer, não. Mas será que ele chegou a me ver, cara? Acho que ele viu, hein? Ele correu atrás do carro, Zé. Ver você não viu, não, velho. Viu o carro indo embora, tá ligado? Certeza, eu acho que ele me viu. Ah, mano, já vai ter que desovar esse carro dele aí, trouxa. Ô, mano, eu só vi o menorzinho entrando, Zé. O cara correndo atrás do carro. O cara se foi. Caralho, isso não viu, passou a civil na hora, Zé, que eu tava roubando, passou a civil, mano, na frente, véi. Se fosse pelo menos daqui duas horas, tá ligado? Você tava de boa. Calma, deixa eu ver. Ai, caralho, véi. Vamos falar que foi uma brincadeira. Ah, já sei, plano. Não vai deixar ele lá um pouco longe daqui. Vai ligar pra polícia e falar que tem um carro abandonado. Agora chama a polícia aí, mano. Chamar a polícia? Chama a polícia. Mas você tá saindo do local, como é que eu vou chamar, porra? Aqui, o que que eu vou fazer? Calma aqui, ó. Não viu daqui, ó. O cara deve ter caguetado que fui eu já, mano. Tenho certeza. Não, relaxa. Pode ir, vai. Pode ir. Calma. Tem um carro abandonado vermelho aqui. Pode ser produto de roubo. Meu Deus do céu, mano, ainda manda visão, Zé. A gente viu um cara sair vazado na hora que viu nó, desceu, saiu do carro e tá aí pra dentro aí esse cara. Dessa fábrica aí? É, aí dentro. É, ele aí, tá aí sem dentro. Camisa, ele tá com a calça de moletom com a lista branca e descalço ainda. Aí deve ser o dono do carro. Tira do caralho, doidão. Não pega. Quer testar? 50. Que isso, caralho? Calma. Que porra é essa, cara? Não? Atira nele, atira, vai. Não, mas ele acertou de raspão em mim, véi. Que isso aí, recruta, caralho. Tá dando de doido, véi. Aí, 08. Olha o 08 fazendo merda, Zé. Ô, 08, deu de doido agora, véi. Na verdade, se não rolar dinheiro, eu vou chamar o advogado. Já vou dar o papo. Ih, deu ruim, 08. Quanto é que paga aí, ô? Ah, 50 mil, né, Bill? Eu acho que 52.700 era um negócio assim da indenização lá, não foi? Foi. Arredonda aí, mano. 50 mil mesmo. É, pô. Pode arredondar. 50 mesmo? É isso. Aí, chegou assim, muito obrigado. Suave, então? Então, senhor. Caralho, te rouba um carro e ganha 50 mil. É muito estonto isso aí. Ô, mano, é só nós mesmo, velho. Cara, não rouba um carro e ganha 50 mil. Você vai embora daqui, Zé. Pega sua chave e vai embora. Ô, mano, pra que que eu dou rolê com você, truta? Na moral, Zé. Nossa, vai. Nossa, fazenda, Zé. Eu ganhei 50 mil. Ô, mano, não dá pra acreditar, Zé. Agora você tá ligado que 25 é meu, né? Eu tô ligado, que o tiro nem pegou em mim, porra. O tiro nem pegou, Zé. Ô, mano, se ameaça de advogado, o cara nem passou nem sinal Wi-Fi. Exato. Você tá ligado, né? Tremeu ali, pô, vou perder meu cargo, tá ligado? Ó, oh, reportagem. O que aconteceu? Ó, Jesus, não repórter. O que aconteceu, Chitãozinho? O que aconteceu? Isso, estamos querendo saber também, queremos conseguir. Vai lá, pô, vai lá, chega lá. Olha lá, algemando ao vivo. Ao vivo? O que aconteceu aí, policial? Polícia vagabundo. Dá pra moto aí, pô. Não, eu tô com o microfone já. É polícia fascista? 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 O que aconteceu, polícia fascista? O que aconteceu? Você filmou tudo aí? Filmamos. Posta lá. O que aconteceu, mano? Resumidamente aí, velho. O dono do carro que eu roubei lá. Então. Olá, Esse que é bom. Ah, viu, vamos fazer uma entrevista aqui com os menorzinhos. Pode falar, faz a pergunta. Aí, o que você tá todo torto. Todo mundo conjuntado, velho. Que porra é essa, cara? Aí, ó. Tá fazendo entrevista com quem? Com o Gaspazinho, caralho? Chega aqui. Vivo, dois bandidos foram presos e temos aqui duas testemunhas pra poder falar o que que aconteceu aqui no local. O que aconteceu então, aí? Eu não faço ideia. Cheguei aqui agora. Ele chegou aqui agora, repórter, caralho. Não sabemos. A gente não sabe. Então não. Tá bom então. Acabou a entrevista, mano. Acabou. A gente tem que fechar essa praça e fazer uma manifestação aqui pra todo mundo. Então, eu não vou, tá ligado? Porque eu manifestação deu ruim, né? Exatamente. Ele aqui tá com trauma, tá ligado? Eu tentei fazer, não foi legal. Ele quase morreu, quase perdi a mina, então tá ruim, né? Aí, o mano ia
No mesmo dia, quase se pé, velho. É. Ah, ela sumiu, Bill. Assumiu ela agora, se assumiu, olha lá, ó. TDV, tropa da véia. Tropa da véia. Tropa da véia, foda, velho. Aí entregou de brinde pro mano. Entregaram de brinde pro truta. Pode crer, cara. Fudeu, velho. Agora ninguém... Que é que você tá aqui chamando? Que? Eu preciso falar, eu preciso da ajuda de vocês. Ah, do que? É uma merda que vai dar de novo. Vamos lá. Vamos. É, por cima de mim. Eu fui lá na polícia pedir da entrada pra tirar o poste, certo? Vou mentir, eu sei que eu tava com fome. Só que é o seguinte: depois que a gente paga lá, a gente precisa ir lá no. Ir lá na, no hospital, né? Porque tem o exame psicotécnico. Tô ligada. Só que tá. Tem um cara aí que foi fazer. Um dos meus aí, ele é super tem cara calmo, de médico um cara agora. Super de boa. E ele foi reprovado, sabe? Certo. E ele que é de boa foi reprovado. Imagina eu que sou estressada com ódio de piteira. Mas pela idade, tá? Isso vai mais rápido. Cri, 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 cri. Vai. Você vai parar de zoar? Tá, e aí? O que, que eu tenho que fazer? Eu preciso de uma ajuda nesse psicotécnico. Eu preciso que você me descubra de alguma forma, alguma informação desse Colete! Psicotécnico. Que na, perna? Na perna pra imobilizar o inimigo. É pra imobilizar o inimigo. É pra matar, cara. Negativo, isso é ruim. Negativo. Tem que ser ruim, Zé. Você atira na perna pro inimigo. Sabe o seu problema, Grama? Qual que é, irmão? Falta ódio. Você tá com muita amor. Mas tendo tá ódio, ligado, você reprova, mula. Você tá com muita amor, tá ligado, mano? Pode crer. Eu nunca mais foi o mesmo, Zé. Não, não vai ficar caro não. Vai fazer um vai fazer um favor pra mim então. Uma mão lava a outra, entendeu? Vocês posso te mandar a visão? Tá bom. Uma mão lava outra? Uma mão lava outra. Não, você vai dever não, vai pagar já, entendeu? Ih, vai firmar contrato nunca mais. O pessoal da Groove lá tá com um probleminha lá, tá ligado? Que problema? Que acho que a Civil tá querendo dar uma invadida lá. Quer só que eles estão com dinheiro lá pra limpar e tá difícil. Aí eu quero ver se você pode fazer isso aí. Na hora. Quanto? 10%? Quanto? 2 milhas. Na hora. Demorou então. Na hora, só vou mandar trazer. Vou mandar vir aqui então. Fechou, é isso. Oh, eu vou atrás disso aí. Muito, e o amor domina o seu coração. Ai, tô vendo. Esse aí que é o médico? Acho que tem cara de médico. Olha, não, Zé. Pô. Ô, moleque, cara. Você que é o médico? Ah, é ele médico, mesmo, ó. Olho azul, tio. Cara de velho. Ô, velho, eu fui lá no bagulho e perguntei se tinha bombeiro lá. A gente vai tentar desenrolar o negócio agora. Ele falou nada, Zé. Pode crer. Olha, Trutera, só fala pra mim, Zé. Que você era e tava suave, tá ligado? Ô, doutor, ajuda nós aí, doutor. Se preparar, irmão. Pode chegar ali rapidão? E aí, Graminha, fechou aí, ó. Ah, é, tô. Vou falar com ele agora, Eu sou meio doidão, então é certeza que eu não passo, não. Mas faz o seguinte, mano. Faz com o Grama aí alguma coisa aí. Só pra nós ver o que, que é isso aí, mano. Como é que deve ser essa fita? Só algumas, aí? Só algumas. Vai lá, só pra gente ver. Algumas aí, só pra ver qual que é o grau do bagulho. Só pra ver se o Grama é doido. Pra que você quer uma arma? Pra me defender. Cite 3 situações que você usaria uma arma. Eu como policial, né? Não. Eu civil. Como cidadão, vamos supor. Cidadão, na mão, cidadão, como cidadão, se alguém tentasse me roubar, dentro da minha casa, se alguém tentar invadir minha casa, eu uso minha arma. Pra cobrar um vacilão da rua. Não, foi mal. Não. Foi mal, mano. Exatamente. Foi mal. Lá, pra ajudar algum cidadão que tá sendo assaltado também, tá ligado? Se eu conseguir ajudar. Essa aí eu já reprovei, tá ligado? Mas eu tô falando só pra falar. Você é o herói agora. Você é o herói, então. Então. É isso, mano. Falou, Capitão América. É muito super-homem, caralho. Falou, super-homem. Vai, pode ir, mano. É, droga, eu ia querer o resultado dessa merda aí. Vai, suave, mano, manda visão. É, com certeza você não passa, irmão. Que joga uma arma na sua mão, irmão? Só um louco. Vai lá, irmão, segue aí. Você já quis matar alguém? Sinceridade, viu? Sinceridade, que eu não vou julgar, não vou. Porque essa pessoa fez algo errado contra uma pessoa que eu gosto. Obrigado. Aí ele queria matar essa pessoa, né, mano? Exatamente. Sim. Tá ligado? Que essa pessoa fez mal pra quem ele ama, tá ligado? Ai, ele ama essa pessoa. Ai, pode crer, mano. Segue aí. Foi mal. Vai lá, mano. Tá conseguindo as perguntinhas. E como é que é a sua vida pessoal, sua rotina? Trabalho, acho que vocês não trabalham, não, né? Não. Mas caso trabalhe... Acordo cedo, a gente anda de bicicleta, né? Vai pra lá pra cá, tentar algum...
fazer uns bicos aí, limpando uns carros, tá ligado? Honestamente. Aí de noite aqui na casa da namorada, pá. Excelente. Excelente. Vai na casa da namorada, assiste Netflix. Ai, coloca aquela série que eu gosto, grama, sim. Ai. Toda vez é isso, mano. Mas pode crer, mano, pode crer. Caralho, doidão. É a tropa da véia. É a tropa da véia. Vem cá, tira a foto, tira a foto. Tira uma foto aqui. Deixa eu tirar, vai, vai. Deixa eu tirar a foto. A câmera é boa. Vai, tropa da véia. Bota a mão pra cima. Caralho. O que vocês aprontaram? Mas você não pediu a parada, caralho? Agora é o seguinte, você não pediu a parada? Vocês são concluídos e pronto, tá bom. Porra. Vocês pegaram, então. Exatamente. Esses meninos é foda. É que você pede, a gente vai lá e pega. Mas o que eu quero pegar mesmo, eu não peguei até hoje, tá ligado? Porra! Ih, a outra até parou ali, velho. É isso. Caralho. Deixa eu te falar uma bagulho. Esses dias aí você lançou uma cantada da braba pra cima de mim, não mandou? Certo, é isso. Mandou, não mandou? E agora eu tô afim de devolver. Ih, caralho, agora eu quero ouvir, agora eu quero ouvir, vai. Ó, eu não sei se tá a altura da sua aí, mas eu vou fazer, pode ser? Manda visão. Vamos lá. Queria ser uma bola, mas uma bola não posso ser. A bola quica no campo e eu só queria quicar... Eita, caralho! Ai! Caralho! Depois dessa aqui, velho, deixa o like, compartilha até o próximo vídeo. Fui bando trouxa. Sabe a diferença? Você passa, tá ligado? Vamos lá, sabe a diferença sua para o Lula? Que eu tenho os 10 dedos? É que na mão do Lula falta um dedo, na sua falta a nossa aliança, tá ligado? Eita porra! Caralho, drama, seguinte, irmão. É. Não, calma aí. Eu já fiz o meu, irmão. Falta tu. Eu não vi você fazer isso, não. Seguinte, tá já tinha um tempo que eu queria falar isso. É isso, é isso, viu? Vai. Meu Deus. Então, vai. Seguinte, mano. Meu Deus, pai. Tempo já relacionado comigo aí, entendeu? Você é uma pessoa maravilhosa. Tem um bumbuzão que eu curto muito, vem de longe, de perto também. Foi esse mês, ô Grama? Não importa a idade, bumbum, mesmo não. Que alguns digam, não importa a idade, tá ligado? Exato. O negócio é o amor, é a vontade da gente, tá ligado? Você quer colar em mim, eu quero colar em você, tá ligado? Então, você quer ou não namorar comigo, mano? Meu Deus, Viseu, não tô acreditando que você tá fazendo isso, velho. Eu quero, vem cá. Aí! Meu Deus, eu não sei feio. Aí sim, não, galera. Meu Deus. Ai, agora vamos pro barraco. Não, vamos calma, barraco. Que isso? Mas você já aceitou namorar comigo, tá ligado? Não, tem que. Vai, é lua de mel, mas você vai chegar no barraco e vai fazer. Se for fazer o quê? Isso, aí tira foto, tá ligado, bro? Pode até botar as marcas lá, tá ligado? Marca as coisas. Eu e Grama não rodou, tá ligado? Não rodou pra caralho a cidade. Eu consegui achar o FIFA 23, mano, no preço bom. Não vai jogar, tá ligado? Não vai jogar o FIFA 23. Não vai tomar um refrigerante. E aí depois você tá ligado, né? É vácuo. Parou, vai, vem aqui.